Olá. Oi, Fabiola. E aí? Já preparem papel e caneta, tá? Deixa do ladinho aí papel e caneta. Porque, olha, bastante informação, né? Deixa eu ver aqui. Tô com o computador aqui do lado para eu conseguir acompanhar. A conversa, peraí. Tá, então. Todo mundo aí. Mas deixa eu tirar o áudio, né? Gente, minha primeira live no YouTube. Então, algumas coisinhas ainda eu estou aprendendo. Fechou. Tirei meu áudio aqui. E a filhinha dela já estão preparadas lá com a maquiagem, com os produtos. Me mandaram foto, bate foto e me marca ali no Instagram, por favor, que depois eu quero repostar, hein? Faz ali um printzinho, um stories dos produtos aí, da mesa, tudo preparado pra gente começar aqui o contorno. E vocês estão animados? Socorro. Uma vai fazer na outra aí, Fabiola. Gente, o contorno, né? Tem tanta gente que fala, ai, meu Deus, eu não consigo fazer. Gente, olha, espero que fique tudo claro aqui, porque tentar ensinar da melhor forma possível, assim, o mais claro possível, tá? Para vocês. Quero que vocês interagem aqui comigo, que vocês perguntem, vão conversando. Para quem estiver aplicando junto, vai falando se está dando certo ou não, né? Eu já dei cursos de automaquiagem online. Então, algumas coisas eu não vou poder estar aí pegando a tua mão, né? Tipo, olha isso. Mas quanto mais informação você me dá, eu vou conseguir corrigir aí ou, né, tirar a sua dúvida. Tá? Tipo, ai, meu Deus. Eu passei o escuro no, na bochecha inteira. Calma. Tá? Então, vamos conversando, vamos comunicando. Já curte aqui, né? Dá o seu like aqui na nossa live. E vamos lá. Quem que tá aí na live? Quem que tá aqui com a gente? Dá um oi aí. Agora são 8h34. Então vamos lá, gente. Vamos entrando. Hora de live, hora de aprender. A Laís, tudo bem, Laís? Hora de aprender um pouquinho mais de maquiagem, um pouquinho mais de ficar bonita. E um pouquinho mais de aceitar um pouquinho os nossos defeitos. Né? Porque é a realidade. Então faz parte também da hora da maquiagem, né? Isso é muito bom. E fala aí pra mim, vamos começar aqui enquanto o pessoal ainda tá entrando. Qual que é a tua expectativa, né?
Qual é a tua maior dificuldade na hora de fazer pele? Qual que é a tua curiosidade de fazer contorno? É. Que aí eu já vou esclarecendo, a gente já vai conversando. Vamos lá, gente. Deixa eu mandar um aviso aqui para todo mundo. Vamos entrar na live. Gabi! Gabi ainda não separou os produtos! Meu Deus, Gabi! Não, mas vai lá, ó. Até para começar aqui, ó. Ainda dá tempo de separar os produtos. Faz assim, ó, pra te facilitar. Vocês vão separar a parte da pele. Oi, Carla, tudo bem? Bem-vindos, gente! Tá, então olha só, vamos separar assim, ó, em três partes. A parte de preparação da pele, já coloca aí lencinho demaquilante, já vai tirando o lencinho, tá? Enquanto eu vou conversando. Lencinho. A Leslie conseguiu! É, hidratante facial. Quem tiver água termal pode pôr aquela fixadora, tá? Mas o principal, o mínimo, é um demaquilante, né? E um hidratante. Demaquilante para quem tá ainda hidratado, tá maquiado, né? Porque às vezes chegou agora e do trabalho. E vai começar então, vamos tirar a maquiagem, hidrata a pele que a gente já começa a fazer, tá? Então, a parte da preparação da pele, a parte da correção, tá? E dos contornos cremosos. Lembra que eu coloquei ali na lista, quem recebeu a lista sabe. Que é os cremosos ali, eu pedi tanto contorno cremoso quanto em pó. Então, nós vamos separar a parte de correção, que é contorno e base, né? Corretivo. E depois a outra parte, que é a terceira parte, é a parte do selamento da pele. Tá? Então, a parte do selamento da pele é tudo em pó. Desde o pó escuro, pó claro, iluminador, se for em pó, coloca tudo ali do lado. Então, deixa tudo separadinho. A Fabíola também, Fabíola, que já tá aí, que ela me mandou a foto, já tá preparada. Quem já está com os produtos, pode separar tudo por parte. Deixa eu ver se eu consigo. Será que eu vou mostrar essa bagunça aqui? Quem quer ver minha bagunça aí? Não, mas não tá bagunçado porque eu dei uma arrumadinha, vai. Ah, então tá. Gabi, vão acompanhando você e a Isa. Produtos prontos. Deixa eu ver aqui. É, gente, eu tô olhando aqui porque eu tô com o computador, tá? Como eu não olhei, tava conversando com vocês. Tá. A Fabiola falou que a dificuldade maior é na sombra. Luiz Fernando está ansioso, se prepara. Ai, gente, tava com uma saudade, sabe? De fazer uma aula assim, meu Deus, muito bom, né? Saudade daquelas turmas, né, gente? De algumas pessoas que estão aqui já foram lá nos meus cursos presenciais de automaquiagem. Ai, era muito bom. Saudades. Falei, eu preciso fazer uma live. Todo mundo fazendo live, mas eu preciso pôr a mão na massa. Só falar, falar, falar não dá, né, gente? Então. Olha a Marília! Marília tá aí, a Marília de Marília. Beijo, minha prima linda. Já tá aí com os produtos, né? Vamos lá. Ai, a Maria Marta. Sim, saudades, né, Maria Marta, dos cursos. Os produtos já estão aí também.
Vai me acompanhar aí no passo a passo. Maria Marta já, craque, já fez acho que uns três, né? Presenciais comigo. E minha mãe, agora que eu vi, gente, tá vendo? A próxima, vou contratar a Luiz Fernando para ficar aqui comigo, vendo os. A Luiz Fernando. Vendo as mensagens, me ajudando aqui. Mãe, e aí? Vamos arrasar, hein? Mãe tem que estar junto. Então, gente, vamos começar? Vamos começar que a gente tem muito assunto. Me chama que eu vou. Vamos começar que a gente tem muito assunto e eu não quero estender muito a live, sabe? Até, olha, gente, minha blusa, que linda. Coloquei blank, né? Porque agora eu sou blank, então, desculpa. Mas enfim, gente, eu não quero estender muito, porque senão vai ficar muito maçante, né? É, uma coisa é, são 3 horas de prática pessoal ali, né? Presencial, pessoalmente, eu com você. Outra coisa é a gente tá aqui, você aí, tentando entender, né? E tipo, já fica mais cansativo, tá bom? Mas vão me perguntando conforme vai indo passo a passo, tá? Eu separei então em 3 partes, que é a parte da preparação da pele, que é super importante, a parte da correção e dos contornos, que eu vou falar um pouquinho do tamanho do rosto, tá? E o formato. E os ângulos, né? De como fazer aquele escuro, se vai até o nariz, se vai até a boca, como que é a iluminação. Então, eu vou falar isso na segunda parte. E na terceira parte, que é a finalização pra selar tudo que a gente fez. Pra aquela pele durar, gente, olha, 24 horas, tá? Porque uma das coisas que minhas clientes falam da minha maquiagem é que dura muito. E muito o que? A pele. A pele dura muito, gente. Se a pele estiver bem feita, você não precisa de mais nada. Você vai ver hoje, tá? Só por um cíliozinho ali, arruma a sobrancelha. A sobrancelha também faz parte do contorno, mas não sei se vai dar tempo, tá? De falar da sobrancelha. Mas a pele, com certeza, vai ficar bem certinha e vocês vão conseguir entender. Vamos lá, gente. Então, o contorno, ele já é uma técnica muito antiga. Parece que não, mas ele veio boom nas redes sociais, realmente, com a Kim Kardashian, enfim. Mas artistas plásticos, cirurgiões já usavam isso, né? Por causa do formato do rosto, angulação. E aquelas técnicas de pinturas, né? Que é tudo luz e sombra, tá? Então, luz e sombra vem pro contorno. A maquiagem antigamente, lembra que era tipo, o rosto era todo branquinho, de uma cor só, e aí vinha aquele blushzinho, né? E já meio bolinha assim. Depois ela foi modernizando, aí o blush começou a ficar mais alongado. Mas mesmo assim era blush. E aí começou, né? O pessoal começou a evoluir, a experimentar. Surgiu o contorno pra maquiagem, né? E aí veio com essa tendência 3D, 4D, não sei o quê, tudo D, lembra? Foi quando começou esse boom, aí as redes sociais começaram a, tipo, realmente transformar pessoas, o rosto, né? E com produtos, os produtos começaram a ficar incríveis, né? Tanto os importados, e hoje a gente tem muitos produtos nacionais, né? Até muitos de maquiadoras que foram experimentando os produtos e foram fazendo suas próprias marcas, né? Que isso é muito legal.
E a gente às vezes fica, ai, mas será que esse produto nacional é bom? Gente, tem muitos produtos bons, tá? E exatamente por isso, que são maquiadores maravilhosos que acabaram fazendo suas marcas, né? Inspirados e com referências de marcas internacionais maravilhosas, tá? Importadas, né? Então eu sempre misturo. Eu não tenho assim, ó, uma marca de produto, tá? Eu testo muito, porque é muito de pele para pele, é muito do gosto de cada pessoa e do efeito que ele vai dar, tá? Então, tem produto, tem linhas que a maquiagem, tem marcas que é mais focado em pele, tem marcas que é mais focado em pó ou produtos em pó, tá? E tá tudo bem, gente? Vocês estão me escutando bem? Ops, voltou? Voltou, né? Michele, arrasou! Tá. Então, olha, gente, quem estiver me assistindo aí, já bate um print e posta ali no Instagram e marca que depois vou repostar, tá? Eu vou adorar. Só não na hora que eu entro assim, tá, gente? Pelo amor de Deus, não acaba com a minha imagem, gente. Tá, mas vamos lá. Então, hoje a gente tem muitos produtos e produtos que fazem a diferença, tá? E eu vou falar a real, o que eu uso, o que eu já usei, o que eu. Tipo, olha, esse daqui não tem igual, vou falar pra você. E os pincéis também. Pincéis, se você não sabe usar pincel, tipo, pro dia a dia, você pode aplicar com a mão e tal, né? Se vira. Mas uma maquiagem de contorno, não tem jeito. Maquiagem de contorno, você tem que aprender a usar pincel. E não é bicho de sete cabeças, não, tá? Cada um vai com o teu jeitinho e não tem regras, tá? Cada um tem uma forma de estar aplicando. Então, vou começar com a preparação, senão vou falando, falando, e a gente vai passando o tempo, tá? Alguma pergunta até então? Queridas, vamos lá. Então, a parte da higienização da pele é super importante em questão da fixação, tá? Da base do corretivo na pele. O pó, não muito, mas base e corretivo. Se a pele estiver oleosa, é como se aquela oleosidade criasse mesmo uma película. Então, essa película, a hora que você passar um outro produto em cima, ele vai se abrir. Então, se você tiver com maquiagem, pele oleosa, sempre passar água micelar ou já lava. Eu sempre lavo com esse sabonetinho aqui que eu gosto muito. Ah, ele tá. Agora que eu lembrei que tá. Pra eu me ver, né? Senão eu não consigo, gente. Preciso me ver. Tá? Mas é da Neutrogena. Esse daqui, ele reduz um pouquinho a oleosidade. Então ele deixa a pele assim, bem sequinha. Tá? Eu já usei ele. Se você sentir necessidade, depois passa água micelar. Tá? A água micelar, ela vai purificar. É como se fosse o tônico. Mas ele é sem álcool, sem nada. Tá bom? Ele é mais leve. Passou ele, aí você vem com água termal. Água micelar é para higienizar, água termal é para hidratar a pele, principalmente pele seca ou pele muito sensível, tá? Você pode aplicar, quanto mais você hidratar sua pele, menos ela vai rachar, menos ela vai craquelar. Então, esse daqui é uma água termal fixadora. Por que que ela é fixadora? Porque ela tem glicerina na composição dela. Então, sempre que for comprar água termal para maquiagem, tem que ter a glicerina na composição, porque é ela que vai fixar.
que é tipo uma colinha ali, tá bom? Então, aí eu gosto de passar bastante. Essa daqui, ela é da Maria Margarida, também é nacional. Dá uma secadinha aqui. Eu posso depois, gente, que eu não tinha pensado da câmera ao contrário. Vocês me desculpem, como eu disse, é minha primeira live, realmente. E não lembrei mesmo. Então, depois eu vou bater certinho, mas vai marcando o passo a passo. Tipo, ah, primeiro é o sabonete líquido, depois é o hidratante, ou água termal, se necessário, tá? Vamos fazendo assim. Deixa eu arrumar aqui. Então vai marcando aí, vai anotando, porque depois você vai saber. Tipo, pode ser qualquer produto, né? Até é legal porque pode ser qualquer produto, mas se você seguir o passo a passo, se você saber a ordem dele, você vai falar: eu troquei esse produto. É por isso que deu diferença, tá? Então você tendo esse passo a passo, depois o produto, você que vai escolhendo. Ah, eu gostei mais desse, gostei mais desse, tá bom? Então, pele limpinha, passei o fix e agora eu vou hidratar. Eu tenho usado esse hidratante que é uma pomada, tá? É o Cicaplast. Muitos maquiadores estão usando antes da maquiagem. Lembrando que essa pele é uma pele para noite. Esse contorno é um contorno pra noite, tá? Tem contornos que a gente usa à noite, tem contornos que a gente pode fazer usando pro dia a dia, que são mais leves. Então, isso que você vai começar a regular aí, tá? Então, eu preciso de uma pele bem hidratada. Ai, mas minha pele é muito oleosa. Se você higienizar bem sua pele, olha, eu sempre uso, nunca tive problema. Nunca tive problema com cliente de falar: ai, minha pele ficou muito oleosa. Pelo contrário, semana passada, uma cliente foi, primeira vez, e ela falou que a pele dela chegava assim, ó, ela foi maquiada de manhã, chegava à noite ou à tarde, já tava um óleo. Eu usei esse hidratante, tá? Ele é uma pomadinha mesmo. Área dos olhos, sempre hidratar. Cantinho do nariz. E não esfregar muito essa área dos olhos, principalmente quem tem bastante linha de expressão, tá? E aproveitando o Cicaplast, eu vou passar nos lábios também. Meu lábio é muito seco. Então, já ajuda. Aqui você pode dar uma esfregadinha melhor, até ajuda a dar uma. A dar uma soltadinha no lábio. Tá? E se você for usar roupa com mais decote aqui, pode hidratar bem o pescoço e colo. Tá, o colo, aquele colo bem hidratado e iluminado, fica lindíssimo. Bom, então vamos lá. Pele hidratada. Agora eu vou pro outro passo, que tem um hidratante iluminador, tá? Você pode estar usando, ele é da MAC. É o Strobing. Ele é meio luminosinho, ó. Se vocês conseguem ver, ele é meio douradinho, ó. Tá vendo? Esse daqui também, como a gente vai usar bastante produto, ele ajuda a dar mais naturalidade pra essa pele.
Camila, mas minha pele é oleosa. Mesmo assim, gente, pode passar tranquilo. Tá? Que é muito teste. Ele, sim, a cor dele é branca. Só que quando eu aplico, a pele vai absorvendo. A pele absorve e a pele fica mais luminosa, tá vendo? Eu acho que eu tô muito longe, né? Aqui eu acho que dá pra ver melhor. Tá vendo? Tá, então vamos lá. Foi sabonete líquido, depois água termal, tá? Depois o hidratante, Cicaplast, que é aquele bem hidratante. E agora esse hidratante iluminador. Só que ele não dispensa o outro hidratante, tá? Ele não é tão. A função dele não é hidratar. Ele é mais iluminar. Mas ele é em creme. Então ele deixa a pele com mais viço. Dando esse viço, né, mais natural na pele, eu vou usar o primer. Então, sempre que eu vou usar o primer, eu hidrato primeiro essa pele. Higienizo, hidrato e depois eu aplico o primer. A função do primer é não deixar a pele respirar, entre aspas, tá? Então, onde tem os poros abertos, que com o tempo a gente vai transpirando, ele vai dando aquela oleosidade. Então, ele ajuda a dar aquela tapadinha e deixa aquela pele mais lisinha, certo? Como aplicar? Você vai aplicar só nas regiões que você tem mais poros abertos, que geralmente é aqui, né? Às vezes um pouquinho mais para cá, o queixo e nariz e testa. Só que testa não é toda a testa também, tá? É mais a zona T mesmo. Ó. Aqui. Cuida para não aplicar muito no cantinho aqui do nariz, porque ele pode acumular depois, na hora de passar base, corretivo. E aqui. O que você pode tá fazendo é reaplicar, tá? Muitas vezes eu reaplico, porque realmente ele vai criando camada. Então ele deixa aquela pele bem lisinha. Ele é muito bom mesmo. Se o primer pode substituir por outra coisa, não tem como você substituir ele, mas você pode não usar, tá? Não tem problema. Isso daqui é como se fosse para realmente segurar um pouquinho mais a tua pele. E para quem tem poros abertos, porque tem muita gente que sofre de poros abertos, ele é muito bom. Esse daqui você encontra até em supermercado, farmácia, é da L'Oréal. Tá? Ele é muito famoso também, esse primer. Tem alguns maquiadores que misturam com o próprio hidratante. Eu gosto de passar com a mão mesmo pra sentir o produto na pele, tá? Pronto. Bom. Sim, o primer do Biang é muito bom mesmo. Eu gosto bastante, tá? Tem um até que ele dá um lifting assim, né? Ele é muito bom também. É uma linha que tem variedades assim, tudo hidratante, tudo para pele, né? É pré-make, né? É muito, muito bom mesmo. Tá? E só tem que ver realmente qual o tipo da sua pele. E eu só não sei se a questão dos poros abertos pro Biang, se ele resolve. Eu acho que ele mais matifica a pele, tá? Eu vou até confirmar isso, que agora eu fiquei em dúvida. Porque ele é mais um sérum, né? Então, geralmente o que vai tapar ali
É produtos em creme, tá? Um em cerinha, assim, eles cobrem mais. Alguma dúvida por aqui, pessoal? Meninas, e aí? Como estamos? Estão conseguindo aplicar? Estão conseguindo anotar? Curte aí se você está gostando. Se você também não estiver gostando, pode falar, deixa aí nos comentários, que aí o próximo a gente também vai melhorando, tá bom? Críticas construtivas é muito importante. Ó, ele hidrata bem também. Ótimo. Tá, então vamos lá. Vamos para o próximo passo, que agora é a correção, tá? Correção da pele. E eu vou falar um pouquinho do formato do rosto, tá? Então, o contorno, ele é para realçar os seus traços. Ai, legal. Mas quais são os seus traços? Você conhece? Você sabe? Né? Porque senão aí que você fica perdida. Então, isso eu não vou entrar em detalhes hoje, mas eu vou falar um pouquinho, porque é muito importante. Mas cada pessoa. Deixa eu. Peraí. Cada pessoa tem que saber, né, o que você precisa, se você quer afinar realmente o rosto, se você quer realmente afinar o nariz e não ficar nesse padrão, né? Não ficar, ai, não, vou afinar, não. Vou afinar porque todo mundo afina, né? Tem muita gente que chega lá, ai, mas pode afinar meu nariz. E o nariz já é assim, ó. Aí vai fazer foto, alguma coisa, o nariz some, né? Então, o nariz faz parte da expressão do rosto. É, e o mesma coisa a maçã aqui. Ai, pode afinar meu rosto. Mas o rosto, ele precisa ter um ângulo assim, precisa ter suas curvas, né? Senão vai sumir essa parte aqui do maxilar, da mandíbula, né? Então tem que cuidar muito, tá? Ai, achei, peraí, rapidinho. Meu carregador não tá carregando. Então vamos lá. Aí, agora foi. Então, você precisa saber se o formato de rosto, ele é mais longo, né? Ou se ele é um pouquinho mais largo. Como que eu vou saber? Medindo. Nossa, medindo. Medindo, gente. E é muito simples. Pode até pegar um lápis, uma caneta ou um pincel que tá aí com você, tá? Do começo aqui do cabelo, daqui, só tem que cuidar com o nariz, porque o nariz, né, ele aumenta um pouquinho o ângulo. Então, daqui aqui, deixa eu pôr um pouquinho pro lado aqui, pra não pegar o nariz, ó. Daqui aqui, começo do cabelo até o final. Deixa eu já até marcar um pouquinho, depois eu tiro. Do comecinho aqui, então eu vou vir um pouquinho pra cá. Aqui, ó. Esse pincel, ele é um pouquinho menor do que o comprimento do meu rosto, tá? E aí eu vou pegar a linha daqui, tá vendo? Do meu olho, final do olho, começo da sobrancelha, da orelha, nessa linha. Mas eu tenho que olhar no espelho, ó, a pontinha aqui, tá vendo? Eu não tô encostando lá, eu só tô olhando realmente a linha do meu rosto. Olha só, ele é menor, tá? Então, quer dizer que o meu rosto, o comprimento,
ele é maior do que a largura do meu rosto, tá? Ah, então isso quer dizer que seu rosto é oval? Não. Tá, mas se ele é maior em cima, né? E não tem tanta diferença, porque às vezes vamos supor, aqui, né, ele dá o lápis e mais um tanto aqui embaixo. E aqui não. Aqui ele dá mais curto ainda, né? É muito maior. Então é um rosto mais alongado realmente. O meu rosto ele já é um pouquinho mais alongado, realmente, tá? Então se eu fizer o contorno muito, né, com uma linha muito na diagonal para baixo, eu vou alongar mais ainda esse rosto, tá? Então eu vou ficar com o rosto muito alongado. Então, os traços na diagonais para baixo ele vai alongar. Perfeito para quem tem o rosto ou um pouco mais arredondado, que é quem não tem bochecha aqui, ó, não tem malar. Não tem muito malar e não tem muito esse ossinho aqui, ó. Aí sim. Aí não. Aí é o rosto redondo. Se você tem esse ossinho, teu rosto não é redondo, tá? E o rosto redondo, ó, não tem essa marquinha aqui, ó. Tem um pouquinho de marquinha. Então esquece que teu rosto não é redondo. Você pode sim fazer na diagonal, mas cuida para não descer muito, ok? Então, você descobrindo que seu rosto, né, se ele é um pouco mais longo ou um pouco mais largo, você agora tem que entender o traço, o que que ele faz, tá? O traço, tudo que você faz na diagonal, ele vai alongar o teu rosto. Ah, sim, a Gabriela só. Magra, rosto fino. E a louca do contorno, né, Gabi? Aí ela já se identificou. Mas então, aí, ó, você faz o traço quando ele é na diagonal. Eu vou fazer aqui, depois eu apago, vou ter que apagar, porque visualiza melhor. Quando ele é na diagonal para baixo, na linha da boca, você vai alongar o teu rosto. Quando você faz ele, não, você não vai fazer ele aqui, ó, reto, né? Mas você vai fazer ele na diagonal, só que com um pouquinho menos de ângulo. Que é quase ali na altura do nariz, tá vendo? Então você alonga também ele um pouco, vai definir, só que não vai alongar tanto, tá? Então é esse o equilíbrio que você tem que começar a perceber. Tá, e até onde que eu vou? Gente, vocês têm que me perguntar, senão eu vou ficar falando aqui, né? Fala comigo. Tá, mas eu vou falando. Até onde que eu vou esse contorno aqui? Lembrando que tudo, tá? O centro, ele é. Que legal, Maria Marta. Ó, Maria Marta também. Define bem o rosto, né? E fica lindo, já tem a maçã também. Então, assim, ó, lembrando que na maquiagem, ou tipo, é luz e sombra, é desenho, é foto, é tudo. Cabelo. Tá, vamos por aí, eu tô colocando só no mundo da beleza, né? Mas enfim, é tudo central. Tudo que a luz pega, né? O centro, ele fica mais claro. E o restante, ele fica mais escuro. Então, se eu vir com esse contorno até aqui, eu vou fechar muito meu rosto, tá? Então, você tem que começar a se observar, ver nas fotos, dar aquela viradinha, sabe? E vai vendo até onde você pode ir. Mas lembrando que o centro ele tem que ficar mais claro. Sombra. Por que que é sombra? Lembra que ela hoje em dia já não é tanto. Hoje em dia a gente usa tipo técnicas para vários tipos de olhos diferentes.
E mas antes a gente só via aquela tendência lá, aquela moda, né? Cantinho iluminado e o final escuro, lembra? Aquele esfumadinho no final. Então, sempre sobrancelha, gente, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, que agora eu tô aprendendo espanhol. É, sobrancelha a mesma coisa, não marca muito o começo. Deixa o comecinho mais claro e vai escurecendo o final. Ponto alto, deixa mais escurinho, tá? Então sempre o centro mais claro e depois ele vai esfumando. Eu vou mostrar aqui para você como que vai esfumar, tá? É, então, vendo o contorno, tá? Eu já vou fazendo a marcação. Eu posso tanto usar o meu embastão, então posso tanto usar ele direto no meu rosto ou com o um pincel. Eu vou fazer um lado diferente do outro para vocês verem. Se você não tiver corretivo escuro e tiver uma base escura, pode usar base, tá? Não tem problema. Pode usar base escura também. Então, eu não quero ele muito alongado. E eu já usei tanto alongado, gente. Isso é tudo o quê? Falta de autoconhecimento, tá? Vamos falar bem a verdade. Aí aqui, ó. Pode vir com um pincel. Não se preocupe em fazer o desenho muito certinho, tá? Onde que eu vou, Camila? Não aplica a base antes? Não vou aplicar a base antes, porque eu quero. Primeiro porque eu quero mostrar esse desenho real, tá? E segundo, porque tem um maquiador topíssimo. Que é um maquiador dos maquiadores, Mega Blaster, que ele faz sempre o contorno primeiro, tanto o claro e o escuro, tá? Contorno e iluminação, e depois ele vem esfumando com a própria base. Isso ajuda a você que tá começando a ver se. Ai, não, aqui eu exagerei. Peraí, que ainda dá tempo de eu corrigir. Porque se você aplica a base. Já fez toda a preparação da pele, aplica a base. Gente, para corrigir é muito mais difícil. Então aqui, ó, qualquer coisa eu vou lá, tiro um pouco, pego um papelzinho, sabe? Depois colocou a base já era, principalmente base mate, tá? Que geralmente é que eu uso, que dura muito. Então coloquei aqui. Se meu rosto ali é mais alongado, né? Eu dar um equilíbrio para ele ficar um pouco mais oval, né? Para ele não ficar tão largo e nem tão alongado. Eu vou escurecer um pouquinho essa parte de cima. Essa parte aqui, deixa eu ver que eu não consegui ver o. Ah, sim, ó, já tem gente descobrindo aí. Gente, vai falando pra mim quem descobriu o tamanho do rosto, o formato. Porque assim, ó, não é só o formato, tá? Não é só a largura e comprimento. Isso daqui é o básico. Que aí tem se a testa é um pouquinho mais larga, se o queixo também. Aí a gente vai vendo todas esses detalhes. Tá? Isso daqui é o básico do básico. Então, aqui. Tá, mas eu aplico aqui em cima, não é aqui embaixo? Ninguém me perguntou isso. Mas vamos lá. Aí, amanhã, vocês vão se maquiar. No final de semana, vão se maquiar, fica com contorno aqui embaixo. Ah, meu Deus, mas tá estranho. O que tá acontecendo? Sempre vem, ó, da altura aqui da orelha, tá? Aqui, que é esse ossinho. Esse ossinho é o zigomático. Tem pessoas que têm, que aparece muito, tem pessoas que não têm. Então, às vezes, você tem que apertar mesmo. Então, aperta aqui nesse ossinho pra você. Meu Deus, menor que o pincel. Aperta aqui esse ossinho pra você sentir onde que é. E aí, vê a direção. Se você vai um pouquinho mais pra boca.
boca ou vai pro nariz, tá? Ou pode vir pro meio do nariz, pode ficar meio termo, não tem problema, tá bom? Então aqui. E sabe esse ossinho fundo? Muita gente aplica aqui, só que ele acaba caindo um pouco o rosto. Então deixa ele escuro aqui, porque na hora de esfumar ele desce um pouquinho. Então sempre um pouco mais acima, que aí você vai ver como que ele vai dar aquele up, sabe? Sem precisar alongar demais, ele já levanta. Deixa eu ver o que ela Leslie. Pode usar, Leslie, eu uso corretivo dessa cor em você, tá? Pode usar tranquilo, bem escurinho, que é realmente para dar profundidade. Ele vai dar mais profundidade. Então, deixa eu marcar aqui mais. Eu vou passando a mão, eu vou tirando. Tomara que eu não esqueça e não passe na roupa, né? E aí, eu vou fazer o nariz, tá? O nariz, gente, tem que ter muita calma, porque senão você vai ficar com o nariz desenhado demais. Aí não fica muito bonito, não. O nariz, eu acho que tem que ser, tipo, o menos é mais, sabe? Então vamos lá. Não tem problema então, Fabiola. Se tiver só o claro, mas anota, faz a marcação e aí depois a gente faz no contorno, tá? No contorno. No na hora de selar, aí a gente vai ter o contorno em pó e dá para fazer com em pó também, com um tom mais escuro. Não tem problema. Tá, e aí aqui o nariz. Eu vou mostrar aqui de uma forma que dá para fazer, eu acho que em qualquer tipo de nariz, tá? O nariz, ele sempre é. O desenho dele, que você lembra, é o quê? É um triângulo. Né? Então, é um triângulo daqui da sobrancelha até a ponta do nariz. Se você observar, olha o desenho aqui do triângulo, tá vendo? E na verdade, o que que você quer fazer? Você quer fazer o triângulo invertido, que é abrir o semblante aqui, ó, e fechar a pontinha. Certo? Então, ponta do nariz e começo da sobrancelha. Mas é ponta aqui e não aqui. Não é lateral que você tem que escurecer, porque senão você vira para a luz. E vai estar tá toda escura aqui. Vai dar na cara, querida. Você tá toda maquiada. Então, não é lateral do nariz. É só aqui em cima, ó. A luz, ela já pega aqui, ó. Tá vendo? É bem aqui em cima. Então, o que eu vou fazer? Vou fazer um triângulo. Começo do final da sobrancelha. E ligo até a ponta do meu nariz. Começo da sobrancelha. Lembra que o triângulo ele alonga? Depende, né? Se o triângulo for para cima, ó, tá vendo? Quem aí já descobriu que um lado é maior do que o outro? Conta pra mim. Tá vendo então, ó, o triângulo? Não precisa deixar essa linha muito escura, tá? Menos é mais. Nariz, menos é mais. Fechou? Vamos pro contorno. Vamos pra iluminação agora? Então, iluminação. Se você tem olheira, correção primeiro da olheira. Correção. É, corretivo, o mais próximo possível do tom da sua pele. Para iluminar, ele pode ser mais clarinho, mais branquinho, ou para pele morena, um mais bege amareladinho, pode ser, tá?
Mas correção de olheira, você vai corrigir sempre com o corretivo da cor da sua pele, o mais próximo possível. Como eu sujei esse pincel de escuro, eu não vou fazer com ele e eu não trouxe outro desse. Eu vou fazer com esse daqui, ó. Oi, Ana! Qual parte preferida da Isa? O iluminador? Iluminação? Ah, o corretivo. Corretivo. Ela gosta de corretivo, né? Então, eu vou pegar aqui com o pincel e vou corrigir. Ai, mas eu faço triângulo, eu faço. Não tem problema, é só correção. Não liga para o desenho que você vai fazer. Como o outro corretivo meu é muito branco, eu não tenho tanta olheira. Mas ultimamente, não sei o que tá acontecendo aqui. Apareceram umas olheiras aqui. A pessoa fica ansiosa, quase não dorme, fica pensando nos cabelos, nas maquiagens, nas clientes, nos contornos, nas lives, meu Deus, né? Aí não sabe o que tem corretivo. Tem olheira. Então, eu apliquei aqui, tá? Só depositei. Deixa assim. Se você olhar no espelho e tiver muito excesso, esponjinha. Mas de início não precisa se preocupar com excesso, tá? Pode aplicar produto. Depois a gente vai usar a esponjinha, a gente vai espalhar tudo isso daí e vai ficar, ó, incrível. Você vai ver. Tá? Confia, pode confiar. Parece que não vai dar certo, mas no final dá tudo certo. Bom, então, corretivo. Vamos iluminar. Deixa eu até passar um pouquinho aqui na minha espinha. Esse corretivo, esse produto em bastão, eu comprei na MAC, gente. Eu tô gostando muito. Às vezes eu uso até como base, tá? Ó, umas espinhas aqui. E ele é muito bom mesmo. Pois vou bater foto de tudo, vou deixar lá no Insta, tá? Tá, iluminação. O que que eu faço agora? Eu deixo ali triângulo ou não? Se você quer alongar esse rosto, ok, tá? Tem uma parte do visagismo e que a gente usa o contorno, né? O contorno ele é baseado no visagismo. E que a gente separa as três partes do rosto. Ah, isso, esponja é ótimo. Esponja precisa, tá? Para espalhar tudo. Que você separa três partes do rosto. Separa a parte de cima, que é a parte do intelecto que a gente fala, né? A parte mais racional. Então, do comecinho aqui da sobrancelha, não aqui de baixo, aqui de cima mesmo, ó. Essa parte de cima. Daqui até o início do cabelo aqui. Esse tamanho aí vem daqui do início da sobrancelha até a ponta do nariz, tá? Esse tamanho. E da ponta do nariz até o final do queixo. Então, são três partes: razão, emoção, intuição. Mas não vou entrar em detalhes. Só que quando você tem essa parte muito maior do que essas duas últimas, né? Essa parte do meio e a parte inferior, aqui você tem que escurecer um pouquinho mais. Se essa parte tua é um pouco maior, tá vendo que eu tô alongando meu nariz? Você vai alongar mais ainda. Então é onde entra alguns detalhezinhos do contorno, tá? Isso é muito pessoal realmente. Se Deus quiser, eu vou fazer um curso só disso, que vai ser muito interessante
E nossa, vai ser muito legal, porque é bastante conteúdo, mas é muito autoconhecimento, bem legal mesmo. E essa parte aqui de baixo, tá? Então, se essa tua parte ela for mais curtinha que as outras, você faz o triângulo. E você pode fazer até lá, tá? Porque aí você vai conseguir alongar. Agora, tem pessoas que já têm essa parte mais longa, tá? Maior do que o restante. Se alongar mais ainda, vai ficar com cara de cavalo, tá, gente? Desculpa aí, mas realmente. Por isso que às vezes vai maquiar e, ai, tem alguma coisa estranha e não sabe o que que é. É os traços. Tá? É a luz e sombra, mínima que for, mas mexe no traço do rosto. Então aí você só deixa ele arredondado, não desce aqui. Tá? E aqui embaixo só deixa ele mais naturalzinho, tá bom? Então eu não vou alongar muito aqui porque meu rosto também já é mais longo. Então, eu vou deixar ele um pouquinho menos, ok? Estão conseguindo acompanhar, gente? E uma outra coisa, se tem olheira, né? Faz a correção ali e sempre coloca um pouquinho de claro aqui no cantinho do olho. Que aqui ele abre, tá? Ele abre esse olhar, essa expressão. Que às vezes a gente esquece de corrigir aqui e dá muita diferença. Tá, se o meu rosto ele é mais longo, ó, essa parte minha aqui ela é maior. Então eu não vou fazer muito longo aqui, ó. E nem. Você já viu que eles fazem aqueles riscos, né? O que que tá fazendo? Tá alongando. Então, cuida bastante, tá? Vou deixar aqui só um pouquinho no meu. E também aqui que eu não quero alongar muito. Se você quiser alongar os riscos pra cima. Ai, é tão bonito, né? Quando você vê aqueles. E depois eles apagam tudo. Como eu não quero, vou deixar só assim. Ah, Gabi. Tem que usar 1 quilo de corretivo? Bobagem. Vai fazendo camadinha, camadinha, camadinha. E aqui, ó, que eu não tenho muito esse maxilar, essa mandíbula, né? Então eu vou dar uma iluminadinha aqui, ó. Ok? Vou iluminar um pouquinho. Se a tua mandíbula aqui ela for muito larga. Deixa também ela natural. Ah, então eu vou escurecer. É, o claro realça e o escuro disfarça. Tem que cuidar. Porque onde você coloca a sombra corretivo escuro, ele acaba realçando se ele é alto, tá? Ossinho do nariz. Se você escurece, ele vai marcar mais ainda. Tá? A testa aqui, se é uma testa um pouquinho mais elevada, também vai marcar mais ainda. Qualquer coisa vem com o cabelo, sabe? O desenho ali de como você usa o cabelo vai ajudando. Senão, vai realçar mais do que disfarçar. E aqui a mesma coisa, queixo a mesma coisa, tá? Não adianta que o escuro também não vai fazer milagre. Às vezes você tem que saber usar ele, tá? Tem que saber usar essas técnicas. Que mais? Vamos lá. Então, já sei aqui o básico, tá? Deixa eu iluminar um pouquinho mais aqui esse nariz, que meu nariz aqui ele tem uma voltinha. Então eu venho até aqui, ó, não vou até a ponta, porque meu nariz ele cai um pouquinho, então eu também não vou até a ponta. Agora, eu venho com o corretivo, aquele do tom da minha pele,
Porque eu usei o escuro e usei o claro, certo? Eu vou pôr ele no meio. Por quê? Pergunta pra mim por quê, vai, gente. Pergunta. Eu não vou falar, não. Vou fazer assim agora. Só vou falar se vocês perguntarem. Vou pôr aqui no meio, ó. Aqui. E aqui. Que bonito, né? Aqui um pouquinho. Bom, malvada. Sim, gente, fala comigo, senão eu vou ficar chateada. Olha, não bate print agora, por favor. Não bate, não bate. Não bate, senão ninguém mais vai querer. Vou perder um monte de seguidor. Fala, meu Deus, que curso é esse? Que live é essa? Tá, vamos lá. Por quê? Deixa eu confirmar aqui a minha. Olá, tem alguém aí? Olha essa Leslie perigosa. Aqui pra mim falou que voltou. Será que foi? Leslie, para. Isso é bullying. Ai, voltou! Fala aí, gente, voltou! Você acredita que já fizeram um print na tela? Eu desse jeito? Mas deixa. Que a vingança é um prato que se come cru, né? Bem isso que fala, não é? Deixa com meu contorno perfeito. Vamos lá então, tá? Posso continuar? Vamos lá. Então, aqui o contorno já deu, tá? Agora eu preciso esfumar, né, gente? Isso daqui, porque de palhaçada, né? Eu venho com a base. Eu uso a base da MAC, que é Studio Fix, que ela é mate. Pra pele, assim, pra durar a noite inteira, ela é perfeita, tá? Pele madura, às vezes ela dá uma craqueladinha, às vezes ela não. Ela seca um pouquinho mais rápido. Então, aquela outra, que é a Sculpt, ela tem um pouquinho mais de oleosidade mesmo. Mas na verdade ela é base de água, se eu não me engano. Mas ela não é tão mate quanto a Studio Fix. Então, pra pele mais madura, ela é melhor, tá? Qualquer coisa, Studio Fix ou qualquer outra base mate, se não estiver dando certo, coloca um pouquinho de hidratante, seu próprio hidratante, que ela já vai dar aquela nutridinha, assim, aquele efeito mais glow mesmo, sabe? Mais hidratado. Não fica aquela pele repuxando. Tá, e aí eu vou pegar. Gente, cadê meu pincel? Peguei a base. Não peguei muita base. Porque, como eu ele aqui, eu aplicaria toda a base. Aí eu uso bastante base. E depois venho fazendo o contorno e esfumando. Tá? Mas agora não precisa. Então, um pouquinho de base, eu gosto de usar esse pincel, que ele é kabuki, só que ele é na diagonal, tá vendo? Ele não é retinho. Pode ser o retinho também, o que você preferir. Pego um pouquinho, não pego muito. Tirar até um pouquinho do excesso aqui. E vou começar a esfumar esse contorno. Começa a esfumar pela parte
clara, tá? Então, vou começar aqui pela testa, pela parte central, com a mão levinha. E vou espalhando. Chegar mais próximo. Espalhando para cima um pouquinho. Pega mais um pouquinho. Vou colocando aqui em cima de tudo que eu fiz. Deposito e venho arrastando-a um pouquinho. Cuidado para não subir muito ali, ó, onde tá o escurinho. Mais um pouquinho. Desse outro lado. Aí eu venho depositando, arrastando. Realmente espalhando o que eu fiz. E aí agora eu venho em cima do escuro, tá? Vou começar aqui. Com a lateral. Oi, Nayara! Oi, Valen! Estão me acompanhando aí? Olha só já o efeito que dá, tá? Eu efetivo, ele não é tão mate. Então, ele ainda dá para eu espalhar, tá? É bem tranquilo. Meu pincel ainda tava com um pouquinho, mas tinha um pouquinho de base. Espalhei. Aqui embaixo, vem com a mão bem levinha. Só em volta. Agora vamos aqui também. Pego aqui do comecinho. Espalho pra cima. Ó, eu não coloco o pincel todo. Pra baixo. Também chegando até a ponta. Esfumou. Vendo que ele não fica marca nenhuma. Aí eu venho pra testa. Eu sempre começo de onde ele tá mais escuro. Que no caso aqui, ó. Aqui ele tava bastante escuro. Depois eu venho esfumando bastante escuro. E depois eu venho espalhando mais. Mesma coisa. Aí. É como já esfumou. E o nariz, você também pode vir só com a pontinha aqui, ó, do pincel. É uma leve esfumadinha. Outro lado. Leva um pouquinho mais lá para a sobrancelha. Essa parte aqui, ó, como eu tenho esse ossinho, tá vendo? Ele fica mais difícil de eu espalhar. Então, eu já venho com a esponjinha. Minha esponjinha, ela tá úmida. Eu gosto de molhar ela antes. Aí o que eu faço? Sempre que eu vou usar, eu vou, lavo ela, porque às vezes ela fica secando, né? Então às vezes pode estar muito tempo ali e não usa. Então eu sempre gosto de lavar ela antes
de eu começar a usar. E tiro esse do excesso da água com a toalha, aperto bem. Aperto, aperto, aperto. É o ponto certinho que ela vai ficar pra, de umidade ali para você estar usando, tá? Então, a esponjinha a gente só vai batendo e espalhando, ó. Olha esse nariz, gente, que fino. Tá? Aqui, ó, onde tá acumulando, agora eu venho com a esponjinha. Só tirando esse excesso. Cuidado também para não ir muito lá no escuro. Essa parte central, queixo e o cantinho do olho já posso espalhar um pouco também. Cantinho interno aqui também. Alguém tem dúvida quanto? Quanto a essa técnica de esfumar, como eu fiz agora. Não é fácil, gente, de esfumar. Olha isso, rapidinho. Às vezes a gente fica já com aquilo na cabeça, ai, não vou conseguir esfumar, não vou conseguir esfumar. E já vai com contorno, e aí vai tentando esfumar já, e aí vê que não tá indo. Calma, vamos, né? Começa por partes, né? Faz um pouquinho de contorno, depois faz a iluminação, depois vem com a base por último, né? Ou então aplica a base, mas vem passando o contorno escuro por último, tá? E com calma, com a esponjinha. Então, você vai acertando na hora de fazer. E isso é o quê? É muita prática. Quem aí de vocês está fazendo? Qual dificuldade que está tendo? E o que está conseguindo fazer que achava que não ia conseguir? Fala para mim. Gente, eu tenho essa parte aqui, ó, do nariz e da boca bem longa, tá? Então, eu vou fazer aqui. Só um contorninho. Isso vai ficar um bigodinho, né? Aqui. E um escurinho aqui. Ai, gente. Quem que conseguiu? Quem que não conseguiu? Bom, o contorno assim, ó, corretivo é isso, tá, gente? Agora fala pra mim. Se quiser escurecer, dá pra escurecer um pouquinho mais, mas eu acho que até aqui já deu pra vocês ver, tá? Deixa eu até me olhar no espelho que eu ainda não olhei. É, às vezes você vai se olhar e vai achar demais, tá? É, se for pra noite, foto. Não tem problema de carregar, porque senão não aparece. Se você for fazer contorno em pó, que vai ser o próximo passo que eu vou fazer agora, vai aparecer. Ele precisa dessa base aqui, ó, de corretivo, tá? E depois você sela com o pó, da mesma forma, da mesma cor. Mas senão ele não vai aparecer, ele não fica aquele contorno bonito, aquela iluminação que você fala. Nossa, o que que ela fez, né? Gente, será que ela foi na doutora M? Será? Que dermato será que é ela, né, gente? Qual dermato que ela vai? Que cirurgia que ela fez? Ai, a gente é bem assim, né? A gente não, eu não sou assim, não. Falo, só no contorno. Gente, olha.
Mas vamos lá, vai, vamos parar de palhaçada. É, agora vou mostrar uma coisa que poucas pessoas falam. Eu falei que eu ia dar dicas de maquiador que eu uso e que muitos maquiadores usam e que é um pouco assim. Eu acho que nem nos meus cursos de automaquiagem, porque é uma maquiagem mais leve, né? Então, é o iluminador em pó. O que eu sempre falo é tudo que é em creme, você tem que aplicar em creme. A partir do iluminador em creme, essa pele vai abrir. Ela não vai espalhar. Você vai acabar tirando o pó junto com a base, junto com o corretivo, tudo que você passou ali. Então, tudo que for creme, você passa até antes de selar, tá? Indiferente se vai selar com iluminador, se vai selar com pó, se vai selar com bronzer, qualquer coisa. Mas se for em pó, selou, não tem mais produto líquido, nem creme, nem nada, tá? Aí é só em pó mesmo. Porém, quando eu selo, e mesmo eu usando o iluminador mais power do mercado da beleza, ele não vai dar o efeito de que você aplicar ele direto na pele com a base ou corretivo, com a pele molhada, que a gente chama. Aqui eu estou com a minha pele molhada, tá? O pó, ele vai servir para secar essa pele e durar tudo que eu apliquei. Se não, o cabelo passa, cola, pega o celular, cola, vai beijar, vai, né, vai encosta em um, vai passar a mão, tudo cola. Então você tem que secar. O pó solto, principalmente, ele é para isso, ele deixa o efeito bem natural. Mas antes de selar com o pó solto, eu vou passar o iluminador. Porque o iluminador no molhado aqui, ele vai grudar. Quando ele gruda, ele ativa de uma forma que quando você sela a pele e passa o iluminador, ele não ilumina o quanto você passar ele antes. E não mesmo, tá? Eu quero que você faça aí na prática, se não hoje, outro dia, quando você for praticar. Eu vou tirar aqui esse excesso. Chega mais pertinho. Ai. Eu vou fazer assim, ó. Um lado eu vou fazer selado, com a pele selada com o pó, com aquela técnica baking. E esse lado de cá eu vou fazer sem selar, tá? Pra vocês verem o efeito. Opa. Esse daqui é um pó solto. Só pó solto também ele dá aquela estouradinha, sabe? Olha só, eu pego bastante. Mas eu não vou falar a marca. Porque, gente, vocês não vão poder comprar, não. E eu vou aproveitar e vou passar na minha pálpebra. Tiro aquele brincozinho da base do corretivo. Ai, não sei se eu falo. Vocês estão muito calados. E aí, gente? Vocês acharam? Tá? Bom, eu vou deixar todo esse lado sem selar. O outro lado eu vou deixar selando. Eu vou aplicar selando, né? Aliás. Tá, eu vou falar. Esse daqui é uma marca, ó, Make More. É uma marca, profissional, mas nacional. Tá? É nacional. Tem vários iluminadores em pó. São incríveis, maravilhosos. E depois eu vou. O que que a Valen tá questionando? É o tom Radiance.
Ele é um pouco mais rosé. Gente, é demais. Fica. Vocês vão ver depois o final. O que que a Valen tá. Deixa eu ver aqui. Ai, não consegui abrir aqui. Nayara, escreve de novo pra mim. Vamos lá. Agora, tá. Passei o iluminador com a pele molhada. Aí eu vou selar, tá? Geralmente eu compro na Makeup Club, que é no, ali no centro. Eu vou depois marcar os produtos ali nos stories. Também posso mandar foto por e-mail ou pelo WhatsApp. E aí eu mando o arroba deles, mando, posso pôr o contato também que eles até mandam pra sua casa, tá? Mando tudo ali pra vocês. Bom, então pra eu selar, eu preciso agora deixar essa pele mais sequinha pra durar tudo que eu fiz, né? E não ficar colando, não ficar com essa sensação de muito produto. Por que você não quer falar a marca? Ah, tá. Ela queria saber da marca. Porque eu quero que vocês me perguntem, né? E então, eu preciso selar essa pele. Dá pra usar o pó compacto, tá? Dá pra usar, não tem problema. Mas o pó solto, ele é mais fininho. Então, ele deixa a pele um pouquinho mais natural. Porque ele sai com facilidade. O compacto. Ele cria, parece uma camada, sabe? Então, eu vejo bastante diferença em usar o compacto e usar o pó solto. Pó solto eu já usei, tipo, de várias marcas. De, meu Deus, diversidades mesmo. Mas, um assim, ó, que dá muita diferença é esse daqui, que é o da Laura Mercier. Até eu postei no meu Close Friends essa semana. Ele dá muita diferença, tá? Tem assim, ó, os nacionais da Paiô, Nath Capello, eles são muito bons, eles são muito bons assim, dá um acabamento bem legal, dá para usar tranquilíssimo. Mas se você quer ficar com aquela pele, esse daqui, gente, ó. Não sei, eu já usei até da Chanel e não é igual, não é. Ele tem uma corzinha assim especial dele, sabe? Ele não é aquele pó banana amarelo, mas ele não é rosado e nem muito branco, então ele não estoura. Pode ver que eu tô aplicando, eu tô com um monte de luz aqui, ele não estoura. Só quem estoura é o iluminador. Bombando iluminador aqui. Eu coloco na tampinha e eu gosto de aplicar com a esponjinha. Vou apertar aqui, ó, que eu peguei bastante, só pra ela ficar mesmo. Quem tem bastante linha de expressão pode usar como eu usei antes, sem ficar esse brancão, tá? Pode ir aplicando aos pouquinhos. Aplica um pouquinho, depois ela aplica de novo. E aqui. Eu pulo um pouquinho aquela parte do contorno escuro. Ele vai fazer como um filtro, uma película, sabe? Pó solto, ele dá esse efeito. Parece. Sabe aquele filtro Paris? Quem conhece? Quem conhece o filtro Paris? Do Instagram, gente. Quem conhece, não fica sem mais. Então eu selo. Uma outra opção dá para você selar com o pincel. Porém, você não tem tanta fixação, tanta cobertura. Você só vai criar uma pelezinha ali mais sequinha, mas transpirou um pouquinho, não tem pó o suficiente para absorver, para pele absorver, sabe? A testa, quem tem bastante linha de expressão, também tem que cuidar na hora de selar.
tira com a esponjinha, dá uma batidinha ali, tira esse excesso, a marcação e sela. Então, para vocês verem, ó, como que eu não sou muito de, ah, tem que usar marca importada. Esse daqui, ok. Mais um iluminador nacional, baratérrimo. E incrível. Cantinho. Sela bem, gente. Sela, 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 sela. Quando você achar que tá bom, vai lá e sela mais. Não se preocupe com o excesso, que depois a gente vai tirar tudo. A pele vai, tipo, absorvendo. Olha aqui, a hora que eu apliquei, ele tá muito branco. Olha aqui o quanto a pele já absorveu. E, tá, esponjinha. Agora eu vou selar aqui a pálpebra. Isso, deposita, deposita. Não esfrega, deposita. Tira bem aqui esse vincozinho da pálpebra. E vamos, sei lá, lá no cantinho. Deixa eu aproveitar aqui para selar esse nariz aqui também. E assim, ó, tudo que a gente sela, o pincel, ele dá uma deslizada melhor. Então, depois que você vir com o pó, o blush, ele marca, não marca. Claro que a mão também tem que estar tá mais levinha, né? Ai. Ai. Seladinho. Vou passar uma camadinha aqui, ó, bem levinho, tá? Só pra não acinzentar muito. Foi. E agora o iluminador. Selou, vem com o iluminador. Ou antes de selar, iluminador. Vamos lá, vou pegar a mesma quantidade. Sim, a pele suga muito esse pó. Gente, ele estourou também. Olha só, e onde que eu passo o iluminador? Eu passo. Lembra aquele ossinho que eu falei para vocês apertarem? Então, aquele ossinho, só que um pouco mais em cima, ó. Tá? Então, aqui o contorno, aquele ossinho, só que aqui em cima. Ó, vamos ver a diferença daqui e daqui. O que que vocês acharam? Deu diferença? O olho, principalmente, né? Aí, vou passar só um pouquinho pro queixo, que eu gosto. Um pouquinho do nariz pra cima, senão eu derrubo meu nariz. Só aqui tá bom. É, ele pigmenta mais, tá vendo? Tá. É. Eu prefiro também que ele estoure muito mais. Mas assim, ó, no dia a dia, se você não quiser que estoure tanto, né, que geralmente a gente quer mais suave, já sabe. Faz uma basezinha ali, sela a pele e aplica o iluminador, um blushzinho e foi. Tá, vamos lá. Pele selada e agora eu volto. A Gabi também, ó, preferiu pele com a pele molhada. Então já vai ser nosso código, ó. Pele molhada e iluminador. Ou pele molhada,
E o pó, técnica baking, tá? Essa técnica do pó chama técnica baking. Pó solto e esponjinha. Aplica bem, é como se tivesse assando aquele produto ali, sabe? A pele, produto e o pó. Ele seca bem. E agora eu vou pro contorno em pó. Contorno em pó, a mesma coisa. Eu tenho essa paleta aqui que eu tô gostando bastante. Tá? Eu gosto bastante de usar essa e essa. Essa aqui eu acho muito escura. Ah, então tem que cuidar. O pó, quando ele é muito escuro. O corretivo ainda não, porque depois você acaba espalhando. Mas o pó, ele dá muita profundidade. Ele marca. E se ele for muito frio, ele acaba cinzentando muito. Então, cuidem. Pode ser também qualquer tipo de pó. Pó compacto, mesmo que você compra e erra a cor, né? Geralmente a gente compra mais escuro. Pode também usar como bronzer, tá? O bronzer, ele é tanto o bronzer para contorno, que é o bronzer mate sem brilho, e o bronzer com brilho, bronzer iluminador. Isso que você tem que entender. Tudo que tem brilho realça, destaca, tá? Tudo que é opaco, ele acende, mas ele não dá esse volume, tá? Como um iluminador. Então, contorno sempre mate. Iluminação também sempre mate. Agora, quer aquele estouro, aquele pra realmente. Tem que ser iluminador com brilho ou bronzer com brilho. Certo? Entendido? Então eu vou pegar. Ai, gente, tá refletindo minha bagunça ali. Bobagem. Vou pegar esse daqui. Só com a pontinha do pincel. Vou pegar um pouquinho mais. Tirar um pouquinho. Eu venho só depositando aqui no finalzinho. E puxo nessa direção, né, que eu já tinha feito contorno. E venho espalhando. Aqui eu vou intensificar o meu contorno. E o que acontece? Onde eu não selei muito escuro, a pele absorve, ele fica mais escuro, igual esse iluminador. Onde a pele aqui já tá mais selada, ela pega menos. Então acaba que você dando dois tons diferentes, o degradê realmente do escuro e do claro, do mais esfumado, no caso. Porque a pele tá selada, então ela não pega tanto. Claro que a mão tem que tá levinha, tá? Ó, a mão tá quase não encosta. Não faça assim. Amor de Deus. Gente, mão levinha, cotovelo para baixo, para você enxergar o que você tá fazendo. Olha como já marcou mais. Do outro lado. E aí, como estamos? Quem tá fazendo aí, quem tá com a mão na massa, igual eu? Tá dando certo? Não muito. Como que tá aí o andar da carruagem? E para quem tá só assistindo, anotando. Tá? E depois eu só venho espalhando. Eu já não pego mais produto. Tiro aqui um pouquinho mais o excesso agora. Olha o iluminador, que engraçado, aqui eu vejo, sem virar, aqui eu não vejo. Ó, aqui tem menos, só de eu passar o pincel, ele já saiu, tá vendo? E aqui não. Ah, olha a diferença, gente.
Passo aqui um pouquinho, vou pegar só um pouquinho. Aí agora eu vou pegar, passar um pouquinho aqui, ó, na lateral do nariz, mas só naquela partezinha do contorno, sobrancelha. Passo um pouquinho aqui. Esse pó aqui, ele é um pó mais de cor média. É como se fosse aquele corretivo que eu coloquei no meio dos dois, sabe? Você pode aplicar um pouquinho. O escuro tá aqui e o claro aqui. Eu vou aplicar bem aqui, ó. Só que sem chegar muito lá no iluminador. Como meu pincel não tá tão sujo, eu uso mesmo. Isso daqui também vai ajudar a dar aquela esfumadinha mais. O acabamento. Eu não. Uma coisa que eu sempre faço que eu esqueci de fazer aqui, ó. Vou pegar aqui. Eu vou aplicar um pouquinho, ó. Pego só um pouquinho na pálpebra, mas tem que cuidar para não passar muito da sobrancelha. Aí, no finalzinho, eu puxo para a sobrancelha. Aqui também dá uma diferença. E podem ver que eu já vou ficando com sombra, só fazendo a pele. Olha isso. Arrasou, gente. Foi? Então, o que eu fiz aqui foi a mesma coisa de o pó foi para selar, e aí ele é mais clarinho, já iluminou um pouquinho mais. E selei o contorno escuro com o pó escuro. Pode ser tanto de paleta ou pode comprar pó compacto sem problemas, mas o importante é o tom dele. Tá? Sempre procura por uns 3, 4 tons, pelo menos, de diferença do tom da sua pele, tá bom? E mais pro marrom mesmo, não muito laranja e nem muito acinzentado. Agora, eu posso ir tanto com o blush. Mas eu gosto de dar um outro acabamento, que é um blush um pouquinho mais escuro, só que ele já tem mais cor, bem diferente desses aqui, ó. Esse daqui vai para o marrom, olha. E esse daqui ele já é mais para um rosa, meio alaranjado, tá? Esse daqui é bem clarinho, esse daqui quase não aparece, mas é bonito também. Então eu vou usar ele no meio, tá? Ali onde eu passei aquele tom médio, eu vou usar ele indo pra fora, indo lá pro escuro. Cadê o pincel? Eu vou usar aquele mesmo pincel que eu gosto bastante dele. Peguei aqui, mas eu vou bem devagar. Pode fazer assim, ou pode fazer assim, não tem problema. Eu vou dar mais uma corzinha agora nesse contorno para ele ficar, para eu ficar mais coradinha. Eu lembrei de uma dica aqui que eu vou falar para quem fica até o final comigo, hein? Já tá acabando. Que é do iluminador, ó, para resolver esse problema aqui, ó, que não pegou. Tá gostando, Gabi? Ai, arrasou! E a Isa? Ah, tá. É a Isa. Agora que eu entendi. Eu também vou lá no olho. Mesma coisa. Tudo eu vou passando no olho.
Olha só. Passo um pouquinho aqui pra dar aquela. Passar um pouquinho aqui pra ficar com carinho de queimadinha. Só que. E agora o final, um blushzinho. Eu amo, tá? Eu tô amando esse blush rosa. Esse daqui é um blush da Natura. E nesses dias de quarentena, de pandemia, né? Ainda a gente tá na pandemia, mas agora as coisas já estão melhores, né? Mas eu tava pedindo para as clientes levarem sua própria maquiagem. E uma das coisas que eu senti muita, muita, muita falta era um blush com cor. E não tinha, era tudo muito marrom ou tudo muito rosa clarinho. Sabe? Então, gente, invista. Se você não tem aí um blush com cor assim, deixa eu até pigmentar aqui, ó, pra você ter uma noção. Ó, ele é bem pigmentado, tá? Tem que ser um rosinha bem pigmentadinho. Ou, ah, eu não gosto de rosa. Então, pega uma cor que você gosta, tipo um alaranjado ou um cortelha, né? Mas tudo mais pigmentado. Senão você fica tipo. Você viu? Ó, aqui eu ainda já dei uma corzinha. Mas se você fica só naquele contorno, você não tem cor. Você precisa de uma corzinha mais saudável, né? Deixa eu limpar minha mão aqui. E aí, gente, vamos lá, aqui já estamos no final, tá? Vou pegar aqui, ó. Até peguei bastante, vou tirar. Bem o excesso dele. E vou fazer uma carinha assim de bonita. Agora também não pode bater print, gente. Vou só na maçãzinha aqui, ó, do rosto. Pra dar uma corzinha mais de carinha saudável. Olha só a diferença. Ai, que bonitinho, né? E posso também passar no olho, por que não? Eu gosto, me deixa. Tudo ela passa no olho, passo, gente. Que aí já fica maquiado e fica tipo meio monocromático, sabe? Aí. É, tem um pó. Um pouquinho mais claro. Esse daqui ele é bem claro. Bem clarinho mesmo, tá? Eu vou passar um pouquinho só nessa região aqui, ó. Só pra dar uma iluminadinha mais. Só que ele é opaco. Na verdade, ele tem um brilhozinho, mas muito pouco. Dar uma iluminadinha aqui. Bom, pele ok. E vou falar aqui da dica que você pode resolver o problema aqui do iluminador que não pegou. Quem aí nunca aconteceu, né? Só que tem que ser com o compacto, iluminador compacto, tá? O iluminador em pó, ele quando você molha, ele vira uma prasta. É bom para passar no olho, na pálpebra, ótimo. Mas aqui ele molha muito, aí não fica legal. Então o que que você vai fazer? Vai pegar um iluminador compacto, vai pegar o Fix, aquela água termal e vai borrifar umas duas, três borrifadas. Limpar esse pincel aqui. E pega o pincel esfregando, esfregandinho, e vai lá, ó. Ainda tem que molhar mais um pouquinho. Pode molhar, mas vai devagarzinho, vai sentindo ele. Olha isso, como ele estourou.
consigo ver melhor, tá vendo? E veio na pálpebra também. Esse daqui ele é um pouquinho mais rosado do que o outro, então. Vou ficar com o lado mais rosado e o outro menos. Só pra ficar da mesma cor. Mas viu como que ele deu uma pigmentada? Vou esperar um pouquinho e vou passar o pincel pra ver se ele vai sair de novo. Que foi o teste, né? Até estourou mais. Bom, e pra finalizar, eu vou tirar, né, o excesso aqui. Qualquer excesso de pó que ficou. Ó, eu passo o pincel e ele não sai. Bom mesmo, viu? Viu? E finalizo aqui com o fix. O fix no final, ele vai tirar essa sensação de pó, de pele empoeirada, sabe? Ele dá um acabamento mais natural mesmo. Olha. Gente, e aí? O que vocês acharam? Fala pra mim. Quem aí tá acompanhando? Ah, tem Leque também. Leque usa muito. Fala pra mim. O que vocês acharam? Bom, até aqui. Até aqui é o contorno, tá? Gostou, Michele? Fala pra mim um pouquinho aqui das dúvidas de vocês. O que que vocês, tipo, falaram? Uau! Que legal essa informação! E também o que vocês gostariam de saber mais? Ai, obrigada! Obrigada, seus lindos! Nai! É, fala pra mim, gente. O que que vocês acharam para eu fazer uma próxima live? Ai, obrigada, Maria Marta. O que que vocês vão usar aí? Quero que vocês usem tudo, tá? Vou passar um. Ui! Vou passar um rímel. Ai, obrigada, Gabi. Dá um beijo pra Isa, ou é a Isa? E a sobrancelha que passou no rosto, passa no olho, que isso vai ficar bonito e você vai ganhar tempo. Vai ganhar muito tempo. No nariz eu não fui até a ponta. Porque o meu nariz ele é mais caidinho. Então, mesmo o escuro, lembra que eu falei que mesmo se tem um volume, você coloca o escuro, o volume vai continuar. Então, que isso, gente? Meu Deus, será que eu não esfumei direito? Ah, então, gente, é isso. Vou terminar aqui só pra não ficar, tipo, né? Só um rimeuzinho. Nem vou pôr cílios, nada pra não ficar. Ai, que legal, Maria Marta. É verdade, você arrasa nos casamentos. Make e cabelo também, né? Sim, tem que fazer, Raquel. Ai, que saudade, Raquel. Que legal. É, eu vou falar mais um pouquinho ali, né, nessa semana ou na outra, para quem tá no meu Close Friends. Para quem não tá, vai lá no direct ou ali no WhatsApp e fala: "Eu quero Close Friends". Que aí eu vou pôr você nos meus melhores amigos.
que é ali no Instagram, que eu tô sempre colocando dicas ali exclusivas, tá? E logo mais vai ter mais lives, eu vou fazer, porque, nossa, foi muito legal mesmo. E muito legal esse feedback de vocês. E vocês aplicando, vão mandando para mim esses resultados, vão me marcando, que eu adoro. É muito gratificante eu chegar num lugar, ou até ali no salão, minhas clientes falando: Camila, eu tô conseguindo fazer o gatinho. Camila, eu evoluí nisso, evoluí naquilo. Porque a gente se sente tão bem, né? Quando a gente consegue valorizar um pontinho ali, é um detalhe pequeno, mas faz muita diferença. E a gente sente muito bem. Eu tô aqui pra ajudar vocês mesmo, que eu amo, né? A beleza. Algumas pessoas aqui me conhecem da infância, algumas pessoas me conhecem de quando eu cheguei em Floripa, algumas pessoas me conhecem há pouco tempo. Então, sabe o quanto eu evoluí, o quanto eu mudei, né? E um pouco disso realmente é com a beleza, com a maquiagem, com o cabelo, que eu gosto muito. Eu acho que o belo, né, transforma a gente. Então, é isso, gente. Arrasou, Carla. Obrigada, muito obrigada. Vão me acompanhando e até a próxima live. Beijinhos, boa noite. E fala para as amigas que quem não estava perdeu. Aparece lá bem, ó, no final de semana ou na próxima festa aí, quando liberar. Beijos! Beijo, mãe! Beijo, Ana Júlia! Beijo, Valentina! Carla, Michele! Maria Marta! Gabriela! A Isa! Quem mais? Quem mais? Luiz Fernando! Deixa eu ver. Gente, como que eu fecho aqui? Marília, de Marília. Minha prima, beijo. Beijo pro Caio. Gente, como que eu faço aqui pra ver só? Deixa eu ver.